Deus vai calar a boca do inimigo. Olha só o que é que Deus ele manda falar para o teu coração, que talvez está vendo o inimigo avançando, está vendo o inimigo, sabe, tentando bagunçar a tua história, fazendo barulho ao teu redor. Porém, Deus manda dizer assim para você: ei, ele vai calar a boca do inimigo neste lugar. Aquieta o teu coração, porque daqui a pouquinho toda essa situação só vai servir para uma coisa, para testemunho para você contar e glorificar o nome do Senhor. Talvez tenha alguém que está aqui que bem sabe o que é ser afrontado na porta da sua casa. Talvez tenha alguém que está aqui que bem sabe o que é receber mensagem indireta no teu celular. Porém, Deus manda dizer assim para você: não te preocupa, não. O inimigo está pensando que vai fazer o barulho que bem quiser. Ele está pensando que vai falar do jeito que quer. Só que ele esqueceu de uma coisa: você tem um Deus para te justificar e te defender neste lugar. Tem alguém que estava até falando para Deus e dizendo: Deus, não tem ninguém por mim. Não tem ninguém que se importe comigo, não tem ninguém que tome as minhas dores. Até quem era para me defender, de repente, fica quieto demais e não faz nada. Porém, Deus manda dizer assim para você: o que não fizeram por ti neste lugar, para te defender, para te justificar, o teu Deus fará. Você tá entendendo? Alguém ficou calado diante do barulho do inimigo, isso te machucou. Alguém ficou de boca fechada diante da acusação que você sofreu. Alguém que poderia se posicionar por você, alguém que poderia falar por ti neste lugar, mas assim não fez, e você bem sabe o quanto isso machucou a tua alma, o quanto isso feriu o teu coração e até mesmo te fragilizou. Porém, Deus manda dizer que aquilo que alguém poderia ter feito por você e não fez, assim fará o Senhor. Você tá entendendo? Você tem um advogado, declara aí: o meu advogado fiel é Jesus. Declara: o meu advogado fiel é Jesus. O meu advogado fiel é Jesus. O seu advogado mais que fiel é o Senhor Jesus. E o Senhor te trouxe até aqui para falar o teu coração. Ei, aquieta aí a tua alma. É, te machucaram quando se calaram diante de uma acusação que te fizeram. Alguém que poderia te defender, alguém que poderia falar por ti, alguém que poderia ter calado a boca do inimigo com poucas palavras, mas não fez, não fez, não se posicionou, não tomou a frente, não te ajudou, não te justificou, não te defendeu. Porém, Deus manda dizer que quem fará por você tudo isso é o Senhor. Deus manda dizer aqui para alguém: aquieta o teu coração, porque eu vou fazer. Vou calar a boca do inimigo deste lugar. Vou calar a boca do inimigo aí onde você está. Talvez ele está fazendo barulho, sabe? Inventando mentiras, inventando calúnia, trazendo discórdia, colocando o teu nome em situações constrangedoras, que até para você falar a respeito, ei, olha só, corre o risco até de piorar. Você não pode se defender, você não pode se levantar, você não pode se pronunciar, e o inimigo está se aproveitando disso. Porém, Deus manda dizer assim: ei, prepara o teu coração, que por estes dias eu vou trazer verdades neste lugar. Por estes dias eu vou mostrar quem é quem. Se preciso for, até máscaras eu irei arrancar, porque eu conheço a verdadeira identidade e eu sondo a intenção do coração. E Deus manda dizer para você que o engano dentro da tua história não prevalecerá. O inimigo, por vezes, querido, ele se utiliza de uma ferramenta chamada engano para se levantar contra a nossa vida, para usar pessoas contra nós, para nos manchar diante de pessoas que nós temos apreço. Você tá entendendo? Porém, Deus manda dizer: não te preocupa, não, porque todo plano do inimigo cairá ao chão neste lugar. Todo projeto do inferno será frustrado aí onde você está. Deus manda dizer: é, o cenário foi de humilhação, pois honra te alcançará. O cenário foi de perda, pois de restituição também será. Porque Deus manda dizer exatamente dentro do cenário onde você foi machucado, exatamente dentro do cenário onde você foi ferido, exatamente dentro do cenário onde você foi pisoteado, porque alguém achou que ninguém falaria nada por você, onde ninguém se levantaria pela tua vida, Deus manda dizer que ele irá te justificar. Deus manda dizer que, por amor de ti, até encontro com pessoas ele vai marcar para tratar, não é para matar, não. Deus manda dizer aqui para alguém: vou tratar pessoas. Ei, até pedido de perdão dentro da tua história haverá. Alguém que
errou contigo, alguém que falhou porque se deixou enganar pelas palavras manipuladoras e persuasivas de alguém, Deus manda dizer assim para você: ei, os olhos se abrirão, viu? O olho se abrirá neste lugar. E Deus manda dizer para você: alguém vai ter que reconhecer o quanto falhou contigo quando em você não quis acreditar, quando acreditou nas mentiras que o inimigo estava fazendo barulho a teu respeito neste lugar. Deus manda dizer que alguém vai chegar e vai te pedir perdão. É, Deus manda dizer para você: alguém reconhecerá o mal que te causou quando acreditou naquilo que foi falado a teu respeito sem nem sequer te dar a oportunidade, da dúvida para você conseguir se justificar aí onde você está. Deus manda falar assim pro teu coração: não te preocupa não, tem um advogado que não falha e ele se levanta por ti. Existe um Deus que tudo vê, que sonda o coração e conhece quem é quem, e ele é quem te justificará. Deus trouxe você até aqui que talvez está tão ferido, tão cansado, tão exausto por tudo que você tem vivido, que tem hora que você diz: ah, Deus, o que eu queria mesmo era deixar pra lá. Porque até, sabe, é tão desgastante até pensar nessa história. É tão desgastante até pensar uma maneira de trazer as verdades que precisam ser ditas. E Deus manda dizer: ele sabe o quanto você está cansado. Ele sabe o quanto você está fragilizado e até mesmo desacreditado de algumas pessoas que você confiou tanto e viraram as costas pra você. Porque foram manipuladas pelas palavras do inimigo, foram manipuladas pelo engano que se levantou aí. E Deus manda dizer para você: não te preocupa não, que ele vai encaixar cada coisa no seu devido lugar. Deus irá resolver aquilo que você não tem mais força para fazer aí onde você está. Ele fará por ti. Ele mostrará quem está com a verdade. Ele mostrará a identidade de cada um. E máscaras do inimigo ele vai arrancar neste lugar. Você tá entendendo? Aquieta aí o teu coração, que você não está sozinho. Deus manda dizer para você que a boca do inimigo ele calará. Quem está sendo usado para trazer fofoca, contenda, confusão, disse-me-disse contra a tua vida, conta com o Senhor prestará. Você crê? Toma posse, recebe essa palavra para a tua vida nesta hora. Então, em nome do Senhor Jesus, confirma aí com muita fé nos comentários com o teu amém. Amém, queridos. Glórias a Deus. Deixa eu orar juntamente com você. Coloca teu pedido, coloca tua petição, coloca teu pedido de oração. Quero apresentar a tua vida ao Senhor nesta hora. Amém. Vamos orar em nome do Senhor Jesus. Ora daí que eu oro daqui, juntos nós obtemos vitória. Oremos. Senhor, meu Deus e meu Pai, estamos aqui na tua presença para te adorar, exaltar, bendizer o teu santo nome. Deus, obrigado. Obrigada por nos fazer entender que não há motivo para desespero. Porque aquilo que eram para ter feito por nós, mas não fizeram, o Senhor nos fará. Aquilo, meu Deus, que era para ter sido feito como justiça na nossa vida e nos negaram, o Senhor nos entregará. Eu creio, meu Deus, que aí do outro lado tem pessoas que vão ver o Senhor como advogado fiel se levantar para defender, justificar. Eu creio, meu Deus, que esta pessoa que está tão cansada será renovado, porque o Senhor colocará de pé. O Senhor é quem defenderá, justificará e trará a verdade, quebrando todo o engano aí onde você está. Confia no teu Deus, ele é contigo e você não perderá. Ele irá te justificar diante dos inimigos, calar a boca daquele que muito tem feito barulho contra a tua vida. Você crê, toma posse, recebe, confirma aí nos comentários com o teu amém. Amém, queridos, glórias a Deus. Olha só, que o Papai do Céu te abençoe poderosíssimamente. Deixa a curtida, compartilha com alguém. Tá bom? Faz isso aí agora para não esquecer. Beijo grande no coração, fica na paz do Senhor Jesus, te amo em Cristo Jesus. Amém.